Aí, o tempo mudou consideravelmente. Maré vazando, esfriou bastante, frente fria. E eu agora estou indo para o BTP número 2. Interessante, essa madrugada eu atraquei o 1, 11 horas da manhã eu atraquei o 3, e agora, 17 horas, eu vou atracar o 2. Aí, vem comigo, vou fazer essa manobrinha. Tá pegando aqui fora, compadre. Aí, o negócio não tá mole não, hein? De se trabalhar, vem comigo. Naquele espaço, depois de atracado, ele vai ficar 50 metros do navio do ponto 1 e 70 metros do ponto 2. A gente vai girar bem em cima da nossa posição. Valeu? Vem conosco. Olha que interessante, eu atraquei o navio do ponto 1 e atraquei o navio do ponto 3. Aí, o tempo virou. Frente fria, braba, chovendo, deve estar o quê? Uns 13 graus, o negócio está brabo, essa noite vai ser boa. Aí, ó.
bem atracado. Foi tranquila essa manobra, hein? Foi uma manobrinha perfeita, tudo certo, do jeito que eu gosto e do jeito que eu mereço, os comandantes também merecem. Valeu!